aí, pessoal. Só nascendo. E vamos ver se vai sair peixe. Cuida. Não sei o que é. Ó, como vem, ó. Eita. Eita. Tá aparecendo, olha. Olha aí. Olha, esse aí é caba. O caba. Olha. Só que esse é pequeno. Só que é barriga. Aqui, ó. Olha. Bora.
É, pessoal, pescaria fraca, mas tá aí, né? É realidade também da pesca.